Parentes se reuniram no apartamento da dona Helena, em Goiânia, para confortá-la pela perda do marido, o seu Francisco. Ele ficou 36 dias internado para controlar um sangramento no intestino. No último dia 14, foi feita uma cirurgia de retirada de parte do órgão. Apesar de estar se recuperando bem, morreu no final da noite desta segunda-feira, aos 83 anos, de falência múltipla dos órgãos. O cantor Camarguinho, filho mais novo, e a irmã Marlene estavam com o pai no momento da morte. O enfermeiro chegou e falou: a pressão dele está muito baixa, está 5/3. E quando eu peguei e pus a mão na testa dele assim, foi: pai, vai em paz, vai descansar, chegou a sua hora. Passou 3 segundos, aí ele partiu. A história de seu Francisco Camargo ficou conhecida em todo o Brasil com o filme Dois Filhos de Francisco, assistido por mais de 7 milhões de pessoas apenas no cinema. E agora, chegando ao primeiro lugar da nossa parada, é o amor com Zezé de Camargo e Luciano. Mas eu deixei a fita na rádio. Nascido na cidade de Sítio Novo, interior de Goiás, seu Francisco teve com dona Helena 8 filhos e uma única certeza. Uma dupla sairia do meio dos filhos e faria sucesso no Brasil inteiro. Para isso, ele trabalhou duro na lavoura e também na construção civil, onde comprava fichas telefônicas e entregava aos colegas para que eles pudessem ligar nas rádios e pedir a música É o Amor. E foi dessa maneira que a música alcançou as paradas de sucesso. É o amor. Eu quero ouvir vocês. Esquecer de mim, que faz eu esquecer que a vida é feita pra viver. Zezé de Camargo estava em São Paulo quando soube da morte do pai. Bastante abalado, ele diz que perdeu muito além de um ídolo. Meu ídolo, meu parceiro, o cara mais especial da minha vida, eu perdi. Eu não perdi, eu estou emprestando um pouquinho para Deus. O músico postou nas redes sociais uma homenagem ao pai. Nenhuma tristeza é para sempre, como nenhuma felicidade é eterna. Peço perdão pela tristeza que sinto agora, porque sei que essa dor também é sua. Te amo, pai. Graciele, a noiva de Zezé, postou essa mensagem. A pandemia da Covid privou a família de viver mais coisas boas ao lado do sogro, mas que recente aproveitaram muito na fazenda, onde puderam fazer churrasco, roda de viola e pescaria. A neta Vanessa disse que perde o maior exemplo de que é possível lutar e vencer sem precisar passar por cima de ninguém e que o vô merecia descansar no paraíso. A ex-nora Zilu, que está na Flórida, nos Estados Unidos, se despediu dele dizendo: descanse em paz, senhor Francisco. Meus sinceros sentimentos aos familiares, em especial a dona Helena. O governador de Goiás, Ronaldo Caiado, disse que recebeu a notícia da morte do seu Francisco com imensa tristeza. Apesar de todo o empenho público para que Zezé e Luciano fizessem sucesso, Camarguinho conta que o pai se esforçou pelo sucesso de todos os filhos. Quando nós lançamos o nosso primeiro CD, ele saiu aqui em Goiânia, nas rádios, distribuindo o CD nosso. E ele ia para a fazenda, e em cada cidade ele parava nas rádios da cidade, deixando o CD do Cleito Camargo. Daiane Camargo é neta do seu Francisco, filha do Camarguinho. Ela faz parte da dupla Dai Lara e lembra com saudade do vovô querido. Ele foi pai para mim, pro meu irmão, em grandes momentos da nossa vida, né? E ele foi, não, ele é. Ele sempre será, sem sombra de dúvidas. A gente que acredita no eterno, a gente acredita no até logo, não no adeus, né? Seu Francisco era famoso no meio sertanejo, respeitado por muitos artistas.
Eu estou passando por aqui para deixar os meus sentimentos para o Zezé de Camargo, Luciano e toda a família. E seu Francisco, sempre muito alegre, muito divertido, contador de piada, né? Incentivador nato, né? Sempre acreditava naquilo que ele acreditou no caso da história e da construção da carreira dos meninos. Desejo a família e nossos sentimentos. A gente fica aqui muito triste com a perda do seu Francisco, mas feliz pelo legado que ele fez, né? Dona Helena também, um grande abraço. A toda a família, a todos os irmãos, né, que a gente teve o privilégio também de passar momentos incríveis com essa família. O meu forte abraço, os meus sinceros sentimentos a toda a família Camargo. Seu Francisco foi um grande sonhador, conseguiu passar os seus sonhos para os seus filhos e nos presenteou com grandes artistas. Então, seu Francisco, descansa em paz enquanto seus filhos alegam os corações dos brasileiros. O filho Wellington de Camargo diz que está arrasado. O Brasil perdeu um ponto de referência, né? E a gente perdeu um pai, o sangue da gente. E imaginar que a gente vai chegar lá agora e vai encontrar ele sem vida é muito doloroso. O cantor Luciano está em São Paulo, diagnosticado com Covid-19 e não vai participar do velório. Zezé diz que o irmão está isolado. A gente está de poucas palavras, né? Porque a gente não tem muito o que falar nessa hora. É saber se ele está bem, preocupado com ele também, mas ele está muito bem. Seu Francisco morre depois de ver a dupla Zezé de Camargo e Luciano fazer sucesso absoluto por quase 30 anos e vender mais de 50 milhões de discos, inspirando vários artistas na família e mundo afora. A neta Dai é uma delas, que gravou uma música a pedido do vô. Eu nasci numa data feliz, bem depois do dia 16, por eu ser um menino sem pai. Fui criado por Titi Inês. Titio era cuiabano. Nessa lida eu também me criei.